falou errado, por causa da lei. Pô, tá virando entrega de kill aqui embaixo, não tô entendendo. Aqui virou o ponto do Correios, o Sedex, caralho. Não, aqui virou realmente o ponto do Sedex, né, cara? Ah, fudeu. Matei. Matei. Ninguém pode destruir o Oblivion. Só rejeitar seu chamado. Que saudade, tá? Oxi. Sou tudo bem. Não tem problema, a gente tá na base. Não, não, não. Para, para. Para. Mata esse Mordekaiser aqui primeiro, cara. Esse mira aqui, cara? Bem na hora. E esse mira aqui? Que mira? Olha isso aqui. Ai, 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 corre! Corre, uma merda, me ajuda aqui. Eu tô implacável, minha filha. Claro que vou ajudar. Mas você não pode ficar embaixo da onde não. É, né? Oxi. Não, oxi. Chuta, chuta aqui, chuta aqui. Ó, no já 3, 2, 1, pum. Pancada! Ah, morre, caralho! Você cata mais tanque do que o tanque! Meu Deus, cara, assim. Ah! Ah! O que tá acontecendo aqui, cara? Nunca é. As pessoas sabem que eu, no máximo, dou um. Sai, Fiddle! Oh. Ficar flechando, tudo pra mim. Ah!